Hoje é dia de atacar um T-Rex gigantesco com carros no Teardown com mods. Fala galera, aqui é o Abut e sejam bem-vindos a mais um React. Hoje com Teardown com mods atacando um dinossauro gigantesco com carros e tentando derrubar ele. Começando com o primeiro carro, esse carrinho bate-bate que caiu direto na boca do T-Rex e foi eliminado. Segundo carro, uma motinha pequenininha que não vai fazer nada, velho. Direto na boca, direto na língua do T-Rex e foi mastigada. Mano, olha isso. Carrinho de três rodas azulzinho. Mano, olha isso. Sai fogo do olho do T-Rex. E caraca, tudo vai direto na boca dele? Lembrando que com o tempo, os carros vão aumentando de nível, vão ficando mais fortes, mais rápidos e mais destrutíveis. Esses primeiros carros sempre se dão mal e se arrebentam tudo nos mods. Mano, bicicleta, vocês acham que uma bicicleta vai conseguir derrubar um T-Rex? Nunca na vida! Direto na boca e foi engolido. Olha isso, velho. Muito bom. O primeiro já foi tudo, agora o segundo já começa com um chipzinho. Vamos lá, velho, direto no olho. Ó, mesmo assim não destruiu nada, velho. Ui, bateu nas costas, destruiu as costas do T-Rex. Nossa, mano. Ó, quase levou um chutão do T-Rex. Galera, se você curte assistir reacts aqui do canal do Abut, não se esqueça, deixa o like, bora bater a meta de 3 mil likes. E se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ativa o sininho pra receber todos os vídeos que eu postar. Olha esse, agora tá ficando bonitinho, agora os carros estão ficando bom. Levou um chutão. Mas foi direto na perna do T-Rex, levou um chutão. Que carro besta esse? Um pato? Carro de pato? Mano, não adianta, se bater na boca do T-Rex, eu acho que qualquer carro é eliminado caindo na boca do T-Rex. Motinha futurística. Acelerou e direto na boca. Mano, mira certo, você fica mirando na boca do T-Rex. Aí, moto futurista. Ah, foi direto na coxa. Olha lá. Voou longe. Direto na bomba. Explodiu. Agora que é isso? Um mini caminhãozinho? Uma vanzinha? Mano, mira, vai, tenta cair nas costas. Não faz isso, velho. Tenta cair nas costas do T-Rex. Direto do pé. Olha lá. Mano, muito bom. Já tá quase acabando o segundo livro de carros. E o que que vem? Um carro cocô. Vocês acham que o carro cocô vai conseguir destruir o T-Rex, cara? E ainda mais se ir na boca? Por que que você tá indo na boca toda hora? E o legal é que dá pra ver o resto dos outros carros dentro da boca do T-Rex. E esse carro aí? Esse carro é bom, hein? Ó, no... Que isso, velho? Carro abelha? Já tivemos o carro pato, carro abelha. Vai, agora vai bater. Olha. Então as costas e o peito do T-Rex são fracos, cara. Tem que mirar nas costas e no peito. Ó, agora já tá vindo umas Lamborghini tunada. Acelerou e deu na boca. Mas não tem, pode ser qualquer carro tunado, não consegue passar pela boca do T-Rex. Qualquer carro que foi tacado na boca do T-Rex vai ser eliminado. Até esse carro melancia, mano. Carro planta, nem sei lá que tipo de carro é esse. Direto na boca, não vai fazer nada. Carro da polícia, os carros da polícia têm fama de ser bom. Só tinha fama, né? Porque resultado não tem nada, velho. Isso aí, é um jeepzinho, né? Ó, oh, mas ele tá começando a ficar destruído. O problema é que toda hora os carros caem dentro da boca. Mas a língua do T-Rex tá começando a ficar danificada. Ó! Oh. Toda hora, cara, toda hora. Ó, a língua dele, tá dando danificada, mano. Agora um camarão. De lado, isso aí. De lado. Se pegasse certo, tinha destruído um pouco. Acelerou. E deu bem nos dentes do T-Rex, mas foi amacetado. Galera, é o seguinte, então se você curte os reacts do Abut, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários, dinossauro comilão. Porque esse dinossauro, mano, é o maior comilão de todos. Todo carro que vai até ele, ele devora, engole e acaba com o carro.
Olha lá. Nossa, bem no nariz, mas não fez nada. E agora? Troca muito rápido de carro, né? Aí, meio de lado. É assim, você tem que tentar derrubar o pescoço dele, mano. Se acertar o pescoço e ir cortando o pescoço aos poucos, ele é eliminado. Ó, acabou. Terceiro nível acabou. Agora o negócio começa a ficar louco. Agora vai começar a vir uns carros bizarros, mano. Ele dobra a cabeça 360 graus pra morder o carro. Eu quero ver ele morder esse caminhão de cimento agora. Vamos ver se o dente dele é forte. É forte pra caramba. É forte pra caramba, velho. E agora? Ó. Quebrou a mãozinha. Levou um chutão. Ele levou um chutão, velho. E agora, amigão? Nossa. Vocês viram, mano? A cabeça dele gira 360 graus. Olha a língua dele. A língua dele tá caindo. A língua do T-Rex tá indo pro pau, hein? E agora? Tunadão, hein? De novo, cara. Mas toda hora cai na boca do T-Rex, mano. Eu acho que no final ele não vai conseguir eliminar o T-Rex, não, hein? Eu tô achando que no final ele não vai conseguir eliminar o T-Rex, cara. Vai ser o primeiro react que o mod não vai ser eliminado. Vamos ver, vamos assistir até o final. Que carro é esse? Aqueles carros antigos, compridão? Aí toda hora vai na boca, cara. Desse jeito não vai dar em nada. Ó, direto na bomba. Monster Truck. Eu quero ver o carro que vai ser jogado na boca do T-Rex e vai, sei lá, quebrar todos os dentes dele. A língua já foi pro saco, né? Mas derrubar a cabeça dele. Que isso, uma bomba? Será que é uma bomba, mano? Se for uma bomba, vai acabar com a boca dele. Nossa, mano. Raspou o cabelo do T-Rex. Agora ficou um T-Rex careca. Ó, caminhão do exército. Agora o negócio tá ficando louco. Deixa o like e se inscreva no canal. Bora bater a meta de 3 mil likes. Porque o T-Rex tá sem cabelo agora. E nem cabelo tinha, mas tá sem. Nível 4. Agora só vem carro louco. Começando com tanque de guerra. Olha isso. Foi. Ó, ó, ó. Olha como tá difícil. Tá difícil quebrar agora, mano. Mano, eu acho que a mandíbula dele vai cair. Eu acho que vai chegar um carro super... Olha isso. É isso que vai acontecer. Os carros estão começando a ficar super indestrutíveis. Então, o que vai acontecer é que ele não vai conseguir morder o carro e vai quebrar a boca e vai perder. Bora assistir. Mano. É isso que vai acontecer, mano. A cabeça dele vai cair. Você acha que o T-Rex vai conseguir comer esse caminhão de guerra? Não vai nunca. Ó. Olha... Quebrou os dentes dele. Nossa. E roscou nos dentes os T-Rex e se quebrou todo. Ah, agora é a evolução dos cocô. Antes tinha um cocô pequenininho, agora tem um cocô grandão. Foi. Oh, mas o cocô... Ah, liberou um fedor, né? Liberou um fedor na boca do T-Rex. Isso daí vai afetar a vida dele, mano. E esse caminhão, ele tem cara de ser forte, hein? Mano, eu quero que esse caminhão dê bem na garganta do T-Rex. Pra derrubar ele. Ó, nossa! Que isso? Nossa, um canhão! Será que dá pra jogar? Ele vai jogar a bola! Nossa, que legal! Ah, falta destruir o olho dele, né? Ó. Cara, não tem como... Nossa, ele conseguiu destruir o canhão. Oh, mas a boca dele tá tudo destruída, mano. Eu achava no começo que a boca dele ia ser indestrutível. Mas agora eu sei, eu tenho certeza que a boca dele vai cair e a gente vai conseguir eliminar ele. Pô, mano, você conseguiu errar a mira mesmo? Oh, mas acertou as costas do T-Rex. Mas o rabo dele continua intacto, né? Mano do céu, olha esse carro. Acelerou e passou. Vai dar no rabo. Só porque eu podia derrubar o rabo dele, né? Só porque eu falei que o rabo tava intacto, ele quase derrubou o rabo. Ó, penúltimo do penúltimo nível. Mas esse caminhãozinho não presta, né? Esse caminhãozinho não presta. Último do penúltimo nível. Agora é pra acabar com tudo. Ó. Mesmo sem dente direito,
ele consegue morder tudo ainda. Último nível, e eu acho que só são 4 carros. Primeiro, um trator de obra. Isso daí já começa por ser um dos mais difíceis de todos. É um dos carros mais fortes de todos, mano. Ó, nem a bomba, que é super potente, consegue destruir. Olha que caiu o pé do T-Rex. Ele tá equilibrando só com o pé só, mano. Ah, nossa. Olha o tamanho desse carro, mano. Desse caminhão, é aqueles caminhão que transporta carro, né? Não adiantou nada, mano. Que besta. Agora que era pra usar o caminhãozão. Mano, se aquele tanque era bom, imagina esse daí. Agora vai quebrar a boca dele. Ah, mas ele nem mirou na boca. Se tivesse mirado na boca, tinha derrubado. Mano do céu. Caraca, velho. Último. Agora é pra finalizar. Eu acho que ele tem que acertar na boca do T-Rex. Mas é um cocô? É um cocô nível 3? Deve ser muito forte esse cocô, mano. Ó. Ah, não conseguiu derrubar o T-Rex. É a primeira vez que eles não conseguem derrubar o T-Rex, mano. Pô, cara. Tinha que ter derrubado o T-Rex, mas acabou com ele. Olha isso. Deixou ele totalmente destruído. Só faltou derrubar ele, né? Bora rever as partes mais importantes do vídeo. Essa hora aí que ele taca o primeiro tanque de guerra no dinossauro. E o dinossauro vê que o negócio é mais difícil do que ele pensava. Ó, ele não deu conta de engolir o tanque de guerra e precisou cuspir. Na verdade, o tanque de guerra saiu pela boca dele, mano. Isso aí foi uma das principais partes do vídeo. Daí nessa hora veio o canhão, cara. E essa parte do canhão é muito dura. Isso daí o T-Rex quebrou um monte de dente, ó. E também levou um monte de bolada na testa. Olha lá. Nisso daí ele acabou com a boca dele, acabou com a língua dele, ó. Arregaçou a boca dele. Daí chegamos no último nível, que tinha esse super tratorzão de obras, que, mano, arrancou a perna do T-Rex. Ó, nessa daqui o T-Rex perdeu a perna. Isso daí eu acho que foi a principal destruição do vídeo. Ó, caiu a perna e a gente repara que a boca dele tá tudo destruída, mano. Esse daí eu achei que ia atravessar na boca dele, mas foi igual um besta, não fez porcaria nenhuma. Daí foi o tanque, pegou de lado, arrancou metade do corpo dele. Daí veio o outro tanque, o senhor tanque, o penúltimo carro. Mas ele ficou com dó, ele ficou atacando de lado. Ele podia ter tacado na boca do T-Rex, que ele ia conseguir vencer. Aí ficou com dó, não atacou direito, tinha que ter jogado na boca. Daí então, pra finalizar, veio o Super Cocô nível 3. Eu tinha certeza que o Cocô nível 3 ia conseguir eliminar o T-Rex, mas pela primeira vez, não conseguiu, cara. Primeira vez que eu vejo uma unidade do Teardown com mods, mano, forte desse jeito, não ser destruída. Galera, é o seguinte, se você gostou desse react, deixa o like, se inscreva no canal. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!